Aí, pessoal do canal, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a todos, beleza? Antes de começar o vídeo, eu gostaria de mandar aí um grande abraço a todos os meus inscritos. E você, visitante, seja bem-vindo ao Fábio Vieira, unboxing e análises diversas. E sem demoras, vamos começar aí mais um vídeo, pessoal. Dessa vez, uma compra que eu fiz aí no Mercado Livre. O vendedor aí enviou nessa caixa gigante aqui, pessoal. Gostei de comprar nesse vendedor aí. Enviou produto pra mim aí bem rápido. Passou todo o suporte pra mim aí. Código de rastreio direitinho. Gostei de comprar com ele. É o PS Comércio de Produtos Esportivos. Isso aqui, pessoal, são duas chinelas havaianas, modelo Havaianas Power. Caixinha dela aí. Olha aí, pessoal, esse modelo de Havaianas aqui, pra mim, é o modelo mais confortável aí de Havaianas que a gente tem no mercado hoje, pessoal. Pena que o preço dela aí é um pouco alto, mas a qualidade dessa Havaianas aqui realmente é fora do comum. Eu testei ela aí numa loja física. Só que o preço dessa chinela aqui, essa sandália, tá beirando aí os 50 reais. Eu acho um valor aí um pouco alto aí para uma sandália de dedo, pessoal. Mas eu peguei num um ótimo preço aí, peguei a 23 reais no Mercado Livre. Mais um fretinho aí. Ela é muito macia, pessoal. Eu até perguntei pro vendedor se era original, ele falou, não, meus produtos são todos originais. E como vocês podem ver, ó, realmente é original mesmo. Aqui é tudo vazado, ó, na correia. Diz eles que é pra melhorar um pouco a transpiração do pé. Isso aí pra mim eu acho que é mais estético. Realmente muito boa. Só testando aí, pessoal, para vocês verem aí. Vão aí numa loja aí, testa ela, sentem nos seus pés aí que vocês vão ver aí, pessoal. Se chegar do trabalho cansado aí, colocar um chinelinho desse no pé aqui. Vou fazer uma caminhadinha com a sandália dessa daqui. É muito gostoso, pessoal. Eu vou deixar o link desse vendedor aí na descrição do vídeo, pois eu gostei muito aí de ter comprado aí com ele. Eu não vou abrir a outra caixa porque é o mesmo chinelo, a mesma cor, exatamente igual. Beleza? Qualquer dúvida, crítica ou sugestão, fiquem à vontade aí que eu vou estar respondendo nos comentários. Foi um unboxing e uma análise rápida aí da chinelas aí Havaianas Power. Esse aqui é o modelo 41-42, cinza, preto com amarelo. Lembrando aí que toda quarta e todo sábado tem vídeo novo aí, pessoal. Beleza? Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. E 2018, tamo juntos aí, sempre. Valeu, fui!